Sweet and sexy house DJs. Powered by Play Management. Fiquei 2 anos pensando como fazer um novo set, uma nova apresentação, uma nova forma de DJs na cabine de som. Eu sou a Ali Howe, de Curitiba, toco house, sexy house e electro house. Sou a Frank Istner, eu toco house com influência de vocais sensuais, eu sou de Balneário Camboriú, Santa Catarina. Eu sou a Biba Pacheco, gosto de uma balada bem groove, assim, bem progressiva. Sou a Miss Katie, toco house, electro house, funk, tô sempre caminhando pelos segmentos da house. Eu sou a Nelly, eu toco house, electro house, vertentes do house. Sexy house. Here we love the light. We love the truth. Power, fire, flat, man. São 3 DJs fazendo um show durante um set de 3 horas, interagindo com o público, e uma menina toca em cima da música da outra. Então elas nunca têm um set pronto, programado, é sempre feito na hora, é um improviso mesmo. Eu trabalho mais com voz, tem meninas que trabalham mais com batida, com grooves, com funk, com soul dentro do house. Eu não toco pra mim, eu toco pra galera. Ver o astral e você consegue passar isso com a música, com o teu carisma, com o teu sorriso. Energia, a paixão pela música que a gente se identifica muito, nos une. E pô, é isso aí, vamos voltar pra quebrar. Tivemos uma ideia de juntarmos numa gabine de som 3 DJs meninas que fossem lindas, tivessem um bom relacionamento e que ao mesmo tempo se dedicassem à música. A festa tem uma decoração, tem toda uma história, um conteúdo. A gente brinca com as pessoas. É um show. Trabalha com uma série de globos de espelho, corações, um mobile das 3 mulherzinhas, assim, uma com chicote, uma com uma posição, assim, toda sexy. Trabalha com visual, com infláveis, com chuva de papel. Eu acho que a rotatividade dos DJs
entrarem na pista, tocarem, sair. Eu acho que isso é o que mudou. Mas eu acho que o DJ tem que ter um feeling de tocar o que a pista quer. Enquanto a gente tá tocando, as outras estão animando, aí depois elas voltam a tocar, então a gente se diverte ainda mais. Vou te levar ao lugar que todos os homens desejam estar. Dá licença, aqui tá ali, ninguém pode... Female Angels é união. É união e harmonia entre todas nós, uma ajudando a outra, uma entendendo as características bem peculiares, particulares de cada uma. Tem que ter uma sintonia muito grande pra conseguir entrar numa música da outra, não deixar a pista cair. Então, é um trabalho de muita concentração e, ao mesmo tempo, muito divertido. Sweet and Sexy House DJs. Já passamos pelo Sirena, pela Anzu, pela Privilégio de Búzios, Privilégio de Angra, Juiz de Fora, Camarote Salvador, Costão do Santinho. Então a Female Angels está sempre nos melhores lugares. Quando a gente vende uma Female, a gente vende a festa com a decoração, com os flyers, com o designer todo pronto, com o mailing que a gente tem, com o fã-clube que a Female já tem, com as meninas trabalhando junto e participando do projeto, e toda a equipe que está atrás do balcão, né, nos bastidores, equipe da Play, os parceiros da Play, os amigos, né, que a gente sempre precisa que estejam do lado. Ninguém faz nada sozinho, e a Female Angels é a maior prova disso. Play.